Olá para você que acompanha aqui o Digitalks direto do Fórum E-Commerce Brasil 2023. Ao meu lado, a Cláudia Marquezani, CIO da Peds, ela que tem a missão de levar a tecnologia para uma rede que eu admiro e gigante hoje no mercado nacional. Oi, Cláudia, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo certo por aqui. É um prazer estar aqui com vocês, obrigada pelo convite. Prazer todo meu. Bom, como eu falei, você está nessa missão de levar tecnologia, e a tecnologia do momento, pessoal, não seria nada outra do que a inteligência artificial, que foi a sua apresentação agora há pouco ali no palco do e-commerce. Lá você pontuou alguns pontos que são desafios na implementação da IA e oportunidades. Será que você poderia compartilhar aqui para o nosso público um pouquinho deles? Claro, eu acho que quando a gente fala de inteligência artificial, a gente pensa em algo muito complicado. Uhum. E a verdade é que não precisa ser assim. Você precisa olhar para o seu negócio, precisa olhar para a cadeia de valor do seu negócio. Então, no nosso caso, a gente é uma empresa de varejo, mas somos um ecossistema. Então, tem muitas oportunidades, mesmo na própria logística, na determinação de qual que é o melhor mix de produtos para uma determinada loja, na determinação de qual que é o potencial de faturamento de cada uma das lojas. E aí, você olhando aonde a inteligência artificial pode adicionar mais valor dentro da cadeia de valor do seu negócio, é que você decide se vai implementar ou não, e como que você vai fazer essa implementação. Eu costumo dizer para o pessoal que conversa bastante sobre tecnologia comigo, que a gente tecnologia se apaixona pela tecnologia. E a gente não pode se apaixonar pela tecnologia, a gente tem que se apaixonar pelo porquê estamos aplicando uma determinada tecnologia em um determinado modelo, no caso, a inteligência artificial que a gente está falando. Mas por que essa mentalidade de se apaixonar do porquê e não pela tecnologia? Eu acho que quando você determina por que você está aplicando uma determinada tecnologia, você já pensa no resultado final que você espera daquilo. Pensando no resultado, obviamente, um setor como o nosso, que é um setor varejista, é um ecossistema pets, a gente vai conseguir trazer mais resultado para o nosso negócio. É um investimento, mas, em contrapartida, todo mundo espera resultado daquilo que você está investindo. E a tecnologia sempre falam que é um meio, né? Então, você tem que entender os motivos, o porquê e sempre questionar para... Exatamente. Eu brinco que por trás de toda a inteligência artificial existe principalmente a inteligência humana. E essa inteligência tem que começar perguntando: por que eu quero aplicar a inteligência artificial num determinado ponto da minha cadeia de valor? Um determinado ponto do meu negócio. O que isso vai me trazer de bom? Perfeito. É isso. E eu vou pegar o gancho aqui e fazer a pergunta para você. Por que você quis implementar a inteligência artificial na Peds? Eu acho que a gente identificou algumas dores que nós tínhamos dentro da cadeia de valor do nosso negócio. Então, por exemplo, previsão de demanda. Você imagina a quantidade de produtos que tem num pet shop. Quem conhece a loja da Peds sabe o tamanho que é a nossa loja. A quantidade de lojas que nós temos. Já são mais de 220 lojas do país inteiro, espalhadas geograficamente. Você imagina se a gente calcula errado a quantidade de ração que vai para uma determinada loja. Ração é um produto perecível. Sim. Então, imagina, quem tem cachorro grande sabe quanto custa um saco de ração de um cachorro grande. É caríssimo. Imagina se eu erro nessa previsão de demanda. Então, quanto mais enxuto eu for, eu fico com menos produto na prateleira, a quantidade de produtos adequada para colocar na prateleira, mais eficiente eu sou e mais eu gero valor daquilo que eu estou vendendo e valor para o meu cliente também, porque eu consigo entregar mais rápido, porque não vai faltar produto. E um produto de qualidade. Então, a gente aplicou a inteligência artificial para fazer uma previsão de demanda mais assertiva. Hoje, a nossa previsão de demanda é acima de 96% de assertividade, de acuracidade. Então, eu sei exatamente que produto eu devo mandar para cada uma das lojas baseado no modelo de previsão. E eu vou até destacar um ponto que você falou lá na palestra, que casa muito bem com o que você falou. A palavra na moda hoje é eficiência. A palavra da moda para o varejo, principalmente no nosso segmento, todo segmento se preocupa com isso. Mas o varejo é um segmento onde a gente tem bastante desafio do ponto de vista operacional, é a eficiência. Então, você usar a tecnologia como um fator para impulsionar a eficiência é uma forma inteligente de aplicar a tecnologia para gerar resultado para o seu negócio. Teria algum case que você poderia comentar? Eu lembro que a Pets ficou famosa por alguns no passado, mas às vezes até um que você esteja envolvida. Eu gosto muito de comentar o primeiro case da Pets, que foi o Pet Commerce. Acho que as pessoas lembram desse. Quem não aí conhece, entra no vídeo do YouTube que tem lá o Pet Commerce. Para quem tem cachorro é sensacional. Para quem tem cachorro é maravilhoso. Eu brinco que meu salário é quase um escambo, porque eu tenho 4 gatos e 1 cachorro. Então, chega no final do mês e fala, dá um saco de ração aí, tá tudo bem. Nossa, melhor coisa. Mas brincadeiras à parte, quem tem cachorro é super interessante, porque ele ainda está ativo no nosso site e ele foi uma campanha de marketing. Por isso que eu falo, a inteligência artificial ela pode ser usada de diversas maneiras. Como foi? Se você entrar lá no nosso site e olhar a Pet Commerce, clicar no link, é um modelo de inteligência
onde ele faz a leitura do focinho ou da face do cachorro. Uhum. E aí ele consegue saber se o cachorro está feliz ou está triste, dependendo do produto que você está mostrando para ele no nosso e-commerce. Então você mostra uma bolinha, um brinquedinho azul, ele mostra se está feliz ou se está triste. Mostra uma bolinha azul, pode ser que ele não tenha gostado tanto. E aí o próprio e-commerce ele já te oferece a oportunidade de você adicionar esse produto no carrinho. Quando a gente soltou esse vídeo do YouTube, que eu pedi para vocês acessarem para conhecer mais sobre o projeto, esse projeto foi um projeto vencedor de uma campanha de marketing, e esse vídeo ele gerou engajamento de mais de milhões de pessoas. Sim. E, consequentemente, engajamento para o nosso e-commerce. E por isso, novamente, reafirmando, você precisa saber por que você quer aplicar a inteligência artificial e como. Né? E é super, fora tudo isso, é super divertido. Uma coisa legal. E assim, você quer implementar a inteligência artificial no seu negócio, a Cláudia hoje lidera um segmento pet, mas você também disse vários outros setores da economia que estão à frente, né? Sim, a gente olha materiais que são referências no mercado, como materiais do Gartner, tem um gráfico, depois a gente pode até compartilhar com vocês, onde a gente mostra toda a participação, uhum, né, da inteligência artificial por segmento de mercado. Então, outros exemplos que a gente tem, setor financeiro, para avaliação de crédito, de uma maneira muito mais automática e muito mais com machine learning, com aprendizado de máquina. Isso hoje é feito de uma maneira, todos os bancos praticamente aplicam. Há uma parte que é extremamente importante para a condição humana, é o setor de healthcare, o setor de saúde, no apoio de determinação de diagnósticos. Então, isso vai mudar, isso vai transformar a nossa vida. Né? A utilização de dados corretos, muitos dados acurados, aplicando a inteligência artificial para ter leitura mais e clareza, né? Isso. E mais leitura e clareza. Você imagina eu poder, e o setor de saúde é isso, né? Então eu sou apaixonada pelo tema, a gente pode falar aqui até amanhã. Mas você imagina eu poder, se eu tiver uma doença rara, e uma pessoa lá dos Estados Unidos teve uma doença rara, uhum, a partir do momento que a gente conseguir compartilhar esses dados, eu posso, através da inteligência artificial, fazer um diagnóstico que, com o meu médico de bairro, eu jamais teria essa oportunidade. Então, por trás da inteligência artificial, novamente, sempre a inteligência humana, mas a gente tem que usar essa ferramenta como um impulsionador para a evolução da nossa sociedade. E pelo que você falou, o futuro é promissor. Como que você enxerga esse papel da tecnologia no futuro dos negócios? Novamente, acho que é a inteligência humana que vai nos levar além. Inteligência, né? É a forma como a gente vai usar a inteligência artificial. E aí eu vou fechar falando a minha frase do começo. Onde eu vou aplicar? Por que eu vou aplicar a inteligência artificial? Eu acho que essa é a principal resposta que a gente tem que obter de qualquer tipo de avaliação, nós como profissionais de tecnologia e nós como envolvidos no e-commerce como um todo. Por que eu quero inteligência artificial e o que, que isso vai me trazer como ser social e como ser de negócios que eu sou? Maravilha, perfeito. Cláudia, você quer deixar um recado para o nosso público, um contato para elas se conhecerem ou até... talvez um link, acessem, você falou do Pet Commerce, né? Acessem a Pets, vão lá ver os negócios dela. Bom, acesse a Pets, pets.br, façam a nossa assinatura lá, que é a melhor que tem no país. O Pet Commerce também está dentro do nosso site, então conheçam, divirtam-se com o cachorrinho de vocês. Não tem para gato ainda, mas é uma reivindicação que eu estou fazendo, porque eu sou gateira. quem quiser me adicionar no LinkedIn é C. Marquesani, eu estou à disposição e a gente pode continuar falando desse assunto um pouco mais. Maravilha, muito obrigado pelo seu tempo, obrigado a você que acompanhou a gente até aqui. Até a próxima.